transmito inicialmente essa gratidão aos PMDBistas, nas pessoas do presidente Michel Temer e do nosso líder no Senado Federal, Eunício Oliveira. Quero dirigir também palavras especiais ao povo de Alagoas. Sem a confiança renovada dos meus queridos conterrâneos, não chegaria onde estou. O Estado que represento, juntamente com o senador Fernando Collor de Mello, com o senador Benedito de Lira, e pelo qual luto incessantemente, não se desapontará com o seu filho. As disputas democráticas engrandecem a instituição, robustecem a democracia e enobrecem aqueles que dela participam. Por isso, é que fazer uma menção ao meu ilustre colega, ex-governador, ex-presidente do PMDB, ex-líder da bancada, senador Luiz Henrique, pela correção e espírito público verificados ao longo de sua trajetória. A disputa agora, senador Luiz Henrique, já é passado e todos nós, senadores e senadoras, ansiamos pelo futuro.